Oi, gente, eu sou a Marcela Rau e esse é o Giro Veja com os destaques do dia. Duas explosões mataram nesta quarta-feira mais de 100 pessoas que caminhavam em direção ao túmulo de Qassem Soleimani, general iraniano que foi morto por um ataque com drone dos Estados Unidos em 2020, no Irã. O governo iraniano chamou a explosão de atentado terrorista e prometeu uma dura resposta. A Justiça da Argentina suspendeu a reforma trabalhista contida no mega-decreto do presidente Javier Milei após a ação do principal sindicato do país, a Confederação Geral do Trabalho. Segundo a entidade, historicamente ligada ao peronismo, o decretaço do ultraliberal, que impõe mais de 300 reformas com medidas para a desregulação de vários setores da economia, é ilegal. E aqui no Brasil, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, vai discutir na semana que vem com os líderes de partidos a medida provisória editada pelo governo federal que reonera gradualmente a folha de pagamentos a partir de abril. A MP foi amplamente criticada no Congresso por ser publicada logo após o Legislativo decidir manter o benefício fiscal às empresas. Eu fico por aqui. Outras notícias é só acessar o site de Veja. Se você ainda não se inscreveu, aproveita então para se inscrever nos nossos canais no YouTube e também no WhatsApp para ficar sempre bem informado. Um ótimo ano. Até amanhã.